Meus amores, tudo bem com vocês? Me chamo Vaniela, sou mãe de 4. E no vídeo de hoje, gente, eu vou estar aqui limpando a geladeira, gente, e dando uma organizada aqui na casa. E vou estar gravando tudo aqui pra vocês. Então é isso, meus amores, vamos pro vídeo. Desligar a geladeira às 4 horas, gente, da manhã. Eu já vou estar aqui limpando, dar uma lavada aqui, ó. Tá toda suja. Aproveitar que as crianças estão dormindo, gente, que estão tudo gripado, para não estar pisando no chão, molhado. Aí vou estar dando já uma lavada aqui já. E é isso, meus amores. Então, meus amores, vou estar tirando aqui, gente, as folhas de dentro da geladeira. Queria pedir muito, gente, a ajuda de vocês para estar hypando meus vídeos, deixando like, compartilhando. Já tá me ajudando, meu povo. Isso é uma grande ajuda. E é isso, gente. Vou lavar hoje a geladeira cedo, aproveitar que as crianças estão dormindo. Pra adiantar, gente. Porque vai molhar tudo. A casa já tá toda molhada ali na frente. E aí, dá adiantada aqui, né, gente? Pra ver que essa geladeira dá organizada também, que tá precisando. Porque os crianças estão tudo gripados para não estar pisando. E é isso, meus amores. Gente, não tem espaço pra colocar as coisas.
I don't wanna say anything, cause if I do I might say the wrong words. Oh no. So I'll keep my mouth shut and not listen. Afraid I lose you if I didn't. Can we find what we're missing and compromise? So I'll keep my shoes on and not leaving. We're on thin ice, winter season. Can we find a sea? Geladeira limpa, gente. Gente, as carnes escritas deu uma dica pra mim tá botando nas vasilhinhas, colocando no congelador. Mas se eu colocar, gente, na vasilhinha no congelador, acho que não cabe, mas eu vou fazer o teste depois, se dá certo. E ficou desse jeito, gente, a geladeira, ó. Ali embaixo no balde é uns peixes. Ficou desse jeito assim, ó, gente. Botei os ovos aqui, tem ovos ali também, ó. Tirei da cartela, pra ficar melhor assim. Ali é uma mistura que eu já vou fazer hoje aqui, ó, gente. É por isso que eu botei ela em cima. E ficou assim, gente, a geladeira. Desse jeito. E vou adiantar aqui, gente, que a água, ó, já tá lá. E o gripado já acordou, já pisando em tudo. E já começou até a tossir de novo. Eu vou dar adiantada aqui. Day breaks and I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind, and some days it's hard to find the reason why you stay by my side. You and I break up. Meus amores, terminei aqui, gente, de passar o pano, né? Lavei aqui, como vocês viram que eu lavei a geladeira e ficou assim, ó, gente, ó. O chão, o Will que tá aqui, gente, ó, no sofá, e ficou desse jeito. E, gente, ainda vou tomar café, viu? Já lavei a geladeira, já lavei a casa. E agora falta eu tomar café pra dar adiantamento. Ficou assim, gente, ó. Aqui é onde eu boto o lixo. Aí tem só os pratos pra lavar. Já botei meu café aqui, ó. O cuscuz tá aqui de molho, eu deixo inchar um pouco. A vasilha tá aqui limpa. O café meu marido já fez, já ele tomou com bolacha, mas eu gosto de cuscuz de manhã. De manhã pra mim só vai cuscuz, porque é o que sustenta. Bolacha, pão, essas coisas não sustenta. E é isso, gente. Aí quando eu for lavar os pratos, fazer o almoço, eu gravo tudo pra vocês. E é isso aí, meus amores. Gente, não esqueçam, gente, de deixar o like, compartilhar e tá irpando meu vídeo, gente, pra tá me ajudando. E é isso aí, meus amores. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a buildup of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it
guess you feel. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. Amores, pratos finalizados. Agora, gente, eu vou estar fazendo aqui a comida, fazendo o almoço. E é isso aí, minha gente. Um arroz aqui no fogo, gente. O feijão já coloquei aqui. Ainda não pegou pressão não. E hoje eu não vou fazer macarrão não, gente. Tá bom, arroz, feijão. E vou assar alguma coisa na airfryer e já foi. Já tá pronto o almoço. E é isso aí, meus amores. Feijão, gente, ó. Temperado. O arroz já tá pronto. Botei aqui a carne na airfryer e é isso, gente. Vou estar finalizando aqui o vídeo. Não esqueça de deixar o like, compartilhar. Tá equipando meus vídeos, gente, também pra estar me ajudando. E é isso aí, meus amores. E hoje só vai ser arroz, feijão e carne assada e pronto. Frango assado, coxa. E é isso aí, meus amores. Então, meus amores, o vídeo foi esse, gente. Espero que vocês gostem. Deixa o like, gente. Compartilha bastante. E até o próximo vídeo. Um grande beijo. E tchau, meus amores.